Bom dia, tudo bem com vocês? Eu me chamo Ivete Melo e estou iniciando mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos. Gente, hoje eu vou mostrar para vocês uma lareira de papelão. Isso mesmo, para decoração de Natal. Já é a minha terceira com essa. A primeira eu apanhei tanto mas com muita dificuldade eu consegui fazer. Mas daí a segunda já não foi tão difícil. Demora um pouquinho, mas o resultado vocês vão se surpreender. Fica linda demais, gente. E assim, ela fica tão bonita, tão diferente. As pessoas passavam aqui em casa, porque eu sempre boto no terraço, né? Porque o terraço é bem espaçoso. Aí passavam as pessoas na rua e pedia até para tirar foto. Vocês acreditam? Porque realmente fica muito bonita. Então eu vou fazer, vou mostrar a vocês. Agora eu não sei, gente, se eu vou fazer, vai ser um vídeo só ou dois, porque ela é bem trabalhosa, bem demorosa, assim, demora bastante e tem muitos detalhes. Mas mesmo assim, então venham comigo ver como é que tá a situação aqui na sala. Eu quero mostrar para vocês. Eu botei aqui porque eu preciso de espaço, né? Ó a situação. Tá vendo, ó? Vamos tá aqui. Aí assim, gente. Deixa eu virar a câmera que fica melhor. Nós vamos precisar de EVA bastante. Eu uso o vermelho. Tem pessoas que usam o marrom, mas eu gosto mais do vermelho. Vamos precisar de cartolina branca, cartolina preta. Vamos precisar de pincel para espalhar a tinta. Isso aqui, meu Deus, que eu esqueci o nome. Pronto, depois eu lembro. Caneta, tesoura. Isso aqui, ó, vai usar bastante. Eu comprei essa cola aqui, ó. Tem 1 quilo, né? No meu tempo era por litro, agora é por quilo, né? E se você não tiver a cartolina branca, você pode usar essas folhas de papel aqui, ó. Que eu usei esses 2 anos. Mas agora eu vou botar a cartolina, que eu acho que facilita. E caixa, gente, muita caixa. Tá vendo, ó? E assim, eu procuro sempre as caixas de um só tamanho, porque eu acho que facilita bastante. Isso aqui, ó, já são peças que eu tenho montada, tá vendo que tá tudo aqui arrancado. Isso aqui já foi do ano passado. Também vamos precisar de uma caixa grande, ó, para fazer a base, tá vendo? Mas assim, o resultado é impressionante. Aí, gente, eu vou fazer uma para mostrar para vocês. E meu filho pediu, e no caso eu vou fazer a dele. E a minha eu vou reaproveitar algumas dessas, porque tem umas que já estão danificadas aqui, ó. Tá vendo? Aí já tá baixo, não tá servindo, né? Porque resseca tudo isso, né? 1 ano, né? Aí resseca, eu vou ter que refazer. Então é isso. E deixa eu mostrar aqui uma coisa pra vocês. Uma grande conquista. E eu estou muito grata a Deus. A minha TV deu um pequeno defeito, ela não parou de vez. Ela só tá piscando, ela fica clara e escura, tá muito ruim para assistir. Então, aí eu pensei direitinho e comprei uma TV dividida a perder de vista, né? Mas ficar sem TV é cruel, porque eu sei que a minha vai pifar, porque o rapaz disse que é alguma coisa do LED. Então, ó, minha nova conquista aqui, ó. Deus me deu, realizou um sonho que eu tinha de ter uma TV grande, tá vendo? Aí, vou mostrar aqui direitinho a vocês, que a gente vai botar na estante, vai tirar outra que tá com problema para botar no quarto e eu vou mostrar a vocês. Deixa eu virar aqui. Aqui, ó, gente. Que coisa maravilhosa. Ó, tá vendo? É de 50 polegadas. É uma TV, ó, LG, tá vendo? Ó, a caixa dela. E essa caixa, eu já vou aproveitar para fazer a base da minha, Da minha lareira. Gente, se você é novo e está passando por aqui,
te convido a se inscrever, a comentar e deixar o seu like. Gente, eu vou merecer esse like, viu? Porque essa lareira dá um trabalhão, mas fica linda, tá certo? Então vamos começar a fazer porque o dia é longo. Fiz almoço, organizei já tudo por aqui. É cedo ainda. Deixa eu ver que hora é. Falta 5 para as 9. Então, vamos começar, né? Porque como vocês estão vendo aqui, ó. Tá vendo? A bagunça. Então vamos lá, mas é uma bagunça gostosa que dá trabalho, mas você viaja, sabe? E quanto mais você faz, mais fica criativa. E gente, assim, eu vou tentar falar o mínimo possível no vídeo para não ficar muito longo. Porque o que eu fiz do bulizinho com a xícara, meu filho demorou que só para diminuir. Não adianta ficar muito grande que as pessoas nem assistem, né? Pronto, e é isso, minha gente. Aquele like, tá certo? Topado. Vamos começar. Gente, aqui é a base. Eu cortei a caixa, aquela caixa grande que foi da TV, tá vendo? E fiz isso, ó. Aí aqui no corte, aí eu fiz uma emenda. E dentro, pra ficar bem firme, ó, tá bem firme, eu faço isso, não precisa, mas eu faço porque eu sei que as crianças gostam de sentar. Eu usei esse isopor, que veio também na TV, pra botar dentro. Mas se você não tiver o isopor, você pode colocar a caixa mesmo, que é pra ficar durinho. Pronto, então, nossa base, ó, já está pronta. Está aqui, ó. Já está pronta. Agora, eu vou fazer as pilastras, né, que chama, que fica ao lado. Vocês pegam a fita e reforcem todas as caixas, né, pra ficar bem firme. Assim, ó. Deixa ela toda firmezinha. Eu já vou mostrar a vocês como eu vou montar. Pra vocês entenderem tudo direitinho. Aqui é a base. Assim, ó. Tá assim. Assim. Aí eu vou colocar um papelão aqui, mas porque eu quero, viu, gente? Mas não precisa, se vocês não quiserem colocar, tá certo? Eu vou colar, vou passar fita em tudo. Aqui, ó. Mais uma caixa. A outra. E eu sempre deixo 2 dedinhos de cada lado. Essa vem mais pra cá, ó. Assim, vai ficar assim certinho. Pronto. Aí aqui eu vou passar a fita aqui. Agora eu tô pensando em colocar outro papelão aqui. Por que eu coloco outro papelão? Porque tem isso aqui, a gente vai colocar decoração em cima. Eu vou fazendo e vou mostrando. Gente, pra ela não ficar quadrada, aí eu corto aqui, vou cortar aqui, ó, 9 centímetros. É fácil, assim. Aqui tá a ponta da caixa, aí você mede, ó. Assim, assim, fica mais fácil. Aí você mede, tá vendo? 9 centímetros eu vou cortar, ó. Aí eu vou arredondar as duas pontas da base. Tanto essa como essa aqui. Já marquei. Vou cortar e vou mostrar. Gente, acabei cortando 11 centímetros.
como eu tinha esquecido de cortar, porque esse detalhe... Aí você corta, vou mostrar aqui, fica assim, ó. Tá feio, né? Mas a gente vai colocar um outro pedaço de papelão por aqui por dentro. Pera aí, viu, gente? Porque eu tô segurando o celular com a mão. Só pra mostrar pra vocês. A gente pensa que não tem jeito, mas tem. Aqui, ó. A gente bota aqui bem direitinho. A gente bota assim. Tá vendo? Ó. Passa a fita, porque aqui a gente vai cobrir, né? Então vamos que vamos. E agora eu vou começar a cobrir isso aqui, né? Começar a cobrir com as outras partes com cartolina. Mas essa aqui eu vou cobrir com esse papel, porque ainda vai ter a cartolina preta. Então quando tiver coberto eu mostro a vocês. Ó, gente, como tá. Eu coloquei no chão porque a visão é melhor, tá vendo? Ainda não está colada. Ó, não está colada, tá vendo? Aí daqui, ó, eu tô respeitando hoje, como eu falei pra vocês, aqui, ó, deixar um espaço. Aqui, deixa eu ver se vê melhor aqui, ó. Deixar esse espaço aqui, porque fica mais bonitinho, dá uma forma melhor. Aqui, gente, eu botei um papelão grande do tamanho dessa caixa aqui. Porque aqui tem a emenda da caixa, tá vendo? Que é aqui, ó. Aqui, tá vendo? Aí se eu colocar essa parte sem o papelão, quando eu colocar a chaminé vai ficar balançando. E assim fica retinho, ó. Porque aqui é pra gente colocar a decoração de Natal. Aí agora eu vou colocar a chaminé. Deixa eu... Aqui. Tá bem direitinho. Porque isso aqui eu vou colar, gente. Entendeu? Tá sem esse pedacinho aqui, ó. Aqui eu botei cartolina, ó. Aí tá sem esse pedacinho aqui embaixo, mas isso aí não tem problema não, que não vai aparecer não. Aí nessa parte aqui, gente, a gente faz igual uma saia. Assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Assim, ó. Agora, isso aqui... Deixa eu ver se eu consigo colocar o celular aqui pra mostrar. Vou mostrar com o celular na mão é meio ruim. É assim, ó, gente. Tá vendo? Aí eu vou mostrar a vocês como é que eu faço. Aí aqui pra emendar eu coloco fita, ó. Eu prefiro colocar fita do que grampeador, porque o grampeador ele enferruja. Aí ela vai ficar assim, ó. Aí aqui, nessa parte, ela tá certinha, ó. Aí eu vou pregar ela assim, ó. Ela vai ficar desse jeito, aqui. Aí eu vou pregar. E aqui, gente, deixa eu ver se dá pra vocês verem. Nessa parte aqui, eu corto assim, ó, igual uma lua, tá vendo? Não tem segredo nenhum. Você pega um papelão, você risca, eu no caso eu risquei, né? E faz aqui assim, igual uma lua. E nós vamos colocar aqui, ó. Aqui. Vocês só vão entender direitinho quando estiver pronto. Eu vou cobrir esse aqui também e vou colocar aqui. Pronto. E vou cortar os EVAs, os tijolinhos, pra gente começar a colocar, tá certo, gente? Aí eu não vou mostrar, não. Eu vou mostrar isso aqui a vocês como corta, porque senão fica muito comprido o vídeo, tá? Gente, pra gente cortar a sainha dali da lareira... Ó, você pega o papelão, tá vendo? Ele já tá cortado, ó. Aí você pega e coloca aqui, ó. Não tem errada, não. Aqui na pontinha. E você bota assim a régua. Aqui deu 16 centímetros. Aí você pega aqui, ó. E faz um risco aqui. E faz outro aqui, ó. Agora isso vai depender também do tamanho da sua lareira, né? Porque essa é pequena, da minha é maior. Aí você já marca aqui. Pode ser até com papelão mesmo, tá vendo? Não precisa nem de régua. Assim. Aí você corta aqui, ó. E você corta aqui e aqui. Aí já fica assim, ó, esse modelo. Aí também você vem com esse e já mede aqui também, ó. E também não tem errado, é
uma quina, tá vendo? Aqui, ó. Corta aqui e corta o outro. Marca o outro, aliás, né? Aí fica assim. Aí aqui, gente, faz assim, ó. Aí você pega, faz assim, ó. Deixa eu cortar isso aqui que tá muito grande. Eu quero mostrar a vocês direitinho. Vale muito a pena, gente, fazer essa lareira. Dá um trabalho, viu? Porque é muito detalhe. Mas vale a pena. Eu vou riscar porque quando eu corto sai tudo errado, sai tudo torto. Pronto, tá vendo? Já ficou no formato, ó. Acho que aqui corto mais, assim. Tá vendo que é fácil? Ó, tem que cagar essas duas pontinhas. Aí aqui você vem e faz isso, ó. Assim. E assim. Pronto. Depois que eu emendei tudo, cortei, emendei, ficou assim, ó. E fica assim com as fitas. Mas não tem importância, porque isso aqui a gente vai cobrir, né? E pronto, aqui está feito a sainha da lareira. Aí agora nós vamos medir isso aqui. Também é muito fácil, gente. Não tem o que fazer, não. Ó, a gente botar o papelão. Se você não tiver, mas é só marcar uma lua. Não tem o que fazer, ó. Marca aqui uma lua. Tá vendo? Ó. Aí quando cortar, aí corta e fica desse jeito, ó. Aí é só cobrir com também com a cartolina ou com o papel, tá certo? Então eu vou cobrir isso aqui e vou começar a cortar os tijolinhos. Para vocês entenderem, essa cartolina preta eu vou forrar a base embaixo, só a parte de cima, né? Eu vou forrar com isso aqui e vou tirar uma tirinha assim, ó. Vou tirar uma tira grande para colar na parte de cima da lareira. Eu vou mostrar tudinho. Aí isso aqui é o tijolinho de EVA. Aí aqui de comprimento, esse tem 8,20, esse aqui tem 22 centímetros. E aqui tem 8 centímetros. Mas é como eu falei para vocês, depende muito do tamanho da lareira. Esse aqui tem 5 centímetros por 5 aqui e 15 aqui. Que é para a parte essa parte aqui, ó, gente. Esse arcozinho, para pegar aqui assim, ó. Aí eu vou cortar, porque eu tenho que cortar bastante desses tijolinhos. E vou mostrar a vocês, porque assim, não é tudo do mesmo tamanho. Alguns são maiores, outros menores, depende do lugar que a gente vai colocar. Mas eu vou cortar e quando eu for colar, eu vou mostrar a vocês, tá certo? Ó, pronto, gente, ó, já colei aqui, ó, tá vendo o arco? Ela tá toda durinha. Agora eu cortei, ó, um pedaço de papelão, tá vendo? Esse pedaço de papelão vai vir pra cá, ó, gente. Aqui as costas, tá vendo? Pra botar, deixa eu encostar aqui e mostrar pra você. Assim, ó. Que ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Vai ficar aí, ó. Eu vou cobrir de branco também, tá, gente? Não tem segredo. Aí, como a gente colocou agora isso aqui, aí fica bem firme, ó. Tá vendo? Fica bem firme mesmo. Ó, gente, peguei o pedaço de papelão. Aí, virei aqui, ó, de cabeça pra baixo. Aí, cobri com a cartolina preta, tá vendo? Que é pra o fundo ficar preto. E agora, eu vou colar aqui, ó. Eu vou colar aqui direitinho, ó. Que é o fundo da lareira. Olha aqui como está. Já colei aqui a cartolina preta. Vim aqui dos lados também, ó. Mostrar de longe. Já colei também a sainha. Eu chamo de sainha, não sei o nome. Aí já colei aqui, ó. Tá colado. Também já colei esse aqui. E o fundo que tá preto, ó. Um papelão, né? Com fundo preto.
Ó, tá bem firme agora, só tá solta. Essa aqui, essa parte e aqui, ó, a base. Pronto. E agora, começar a colar os tijolinhos. Olha aqui, gente, como tá. Coloquei a cartolina preta em cima todinho. Essa é a base. E já coloquei aqui os tijolinhos, ó. Tá vendo? Todos os tijolinhos. Aqui, ó. Atrás não precisa. Agora eu vou fazer a parte de cima. Pronto, eu já estou colando os tijolinhos. Aí é assim, ó. Tá vendo? Que fica um aqui e aqui fica esse espaço. Que fica assim, ó. Parecendo um tijolinho mesmo. Gente, aqui eu já tô colocando os tijolinhos aqui, ó, do arco. Ó, é pequena, tá vendo? Aí eu vou colocando aqui atrás, vou fazendo assim, ó. E vou colando. Se tiver colado eu mostro pra vocês. Aqui, gente, já finalizei. Essa aqui é a pequenininha, que é do meu filho. Na verdade, da minha neta, né? Eu não vou... Tá vendo, gente, como fica bonita? Olha, eu não vou decorar essa porque não é minha. Mas eu vou fazer a minha. Vou dar uma ajeitada nela. Olha lá dentro o fundo, tá vendo? Esse buraquinho aí é pra passar o pisca. Aqui, ó, como ficou. Ficou bem bonitinha. Essa é pequenininha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Sim. E aqui já tá as coisas, ó. Que essa aqui é a minha, como eu disse a vocês, que já tava montada, né? Que eu mostrei. Aí essa parte aqui tá bem baixa. Aí eu vou cortar esse papelão aqui pra forrar aqui em cima. E vou forrar ela todinha de cartolina. Essa parte aqui é a parte de trás. Aí tá assim, ó, esculhambada, não tá prestando mais. Aqui o quadradinho que passa o pisca. E eu já tô aqui com esse papelão aqui pra cortar. Aqui é a base dela, ó, que eu só vou trocar essa cartolina preta. Essa parte aqui é a parte da chaminé. E essas duas aqui é a parte que fica lateral, né? Como a base. Aí eu vou montar ela toda e vou mostrar pra vocês. Tá assim, ó, tá tudo desmontado. Aí vou botar esse aqui. Preciso colar tudo, vou mostrar pra vocês. Aqui. Aí essa é a base, vem pra cá. Essa aqui é a chaminé. Já colei essa parte preta aqui, ó. Pra ficar bem parecido com a chaminé de verdade. Ela vai ficar aqui assim. Tá balançando assim, gente, mas eu vou colar. Vou colar aqui, vou colar aqui, vou colar esse embaixo também. Aí essa aqui é a sainha que eu mostrei a vocês. Aqui é feio, ó, mas aqui é bonito.
Aí eu vou botar aqui, ó. Vai ficar assim. Porque ele tá colado, você tem que colar, né? E esse arco vai ficar aqui, ó. Aí agora eu vou cortar os tijolinhos. Está aqui. Está aqui o EVA. Aí eu vou cortar todos os tijolinhos para colar nela todinha. Depois eu vou botar o fogo. E essa parte aqui, ó. Esse buraquinho aqui é para passar o pisca, né? Que é para dar... É para ficar bem real o fogo. Aqui. Fica aí atrás. E aqui, ó, papel salafone vermelho e amarelo para fazer o fogo aqui. Entendeu? Então agora eu vou cortar os tijolinhos e depois eu mostro a vocês colando alguns, porque leva muito tempo. Vem. Agora eu vou fazer o foguinho que simula na lareira. Um pisca. Na verdade eu não uso esse pisca, porque isso aqui é plástico e o ano passado quase aconteceu um acidente. Como isso aqui, né, fica abafado, aí esquentou. Só não pegou fogo, por conta aqui embaixo botou as madeirinhas. Eu vou usar esse aqui, ó, que é com pilha, 2 pilhas. Mas como eu tô sem a pilha agora, eu vou usar esse aqui, de LED. Pronto, mas mesmo assim eu vou mostrar a vocês para finalizar, né, a lareira. É muito simples. Bota aqui o pisca, ou esse outro de... Eu aconselho usar esse outro. Aí faz assim. Deixa eu centralizar aqui, que não tá centralizado não. Assim. Aí deixa isso aqui para botar na tomada. No caso eu não vou usar esse, como eu já falei, né? Aí aqui eu vou pegar um pedacinho de barbante. Pode ser linha, barbante, uma casinha daquelas de cabelo. Que não vai apertar muito, né? Só pra fechar, porque ele não fica sozinho. Pronto, eu vou ver bem folgadinho, ó. Só pra fazer assim. Porque quando a gente tá acende o pisca, aí ele dá um efeito de fogo. Deixa eu acender aqui pra vocês verem. Se dá pra mostrar direitinho. Tá vendo? Ó. Eu vou colocar lá dentro da lareira para vocês verem. Finalmente, gente, acabei a lareira. Olha, essa é a minha. Como ela é grande. E essa aqui é a do meu filho. Acho que hoje ele leva. Aqui, ó. Tem ali papel salafone ali dentro, ó. Ali dentro naquele quadradinho. Tem as coisinhas para ele decorar. Ele é a esposa, né? E Lorena. Lorena quer decorar. Pronto, aí eu vou dar uma ajeitadinha aqui, gente, e vou mostrar pra vocês como vai ficar. E aí, minha gente, o que é que vocês acharam das minhas chaminés? E aí, minha gente, o que é que vocês acharam das minhas chaminés? Deixa eu mostrar aqui pertinho. Esse Papai Noel aqui tá numa escadinha. Na verdade, eu queria ele de costa com saquinho, como se estivesse entrando aqui, ó, na chaminé. Mas só tem esse, então vai esse mesmo. Ele é pequenininho, ó, gente. Tá vendo? Aí vindo pra cá. Aí aqui tem esse Papai Noel aqui, ó. Ele tocava essa cornetazinha, mas quebrou. Aí tem esse outro aqui, que a gente coloca a vela aqui, ó. Aí ele fica, essas estrelinhas dele aqui, fica tudo acendendo, é lindo. Tem esse outro aqui, pequenininho. Aí eu coloquei esse festão, ó, que faz toda a diferença. Aqui. Aí aqui tem esse anjo de cortiça, que eu gosto muito dele. Tem esse outro anjinho aqui lindo. Aqui tem a Sagrada Família. É bem pequenininha, gente, ó. Bem meiguinha, né?
Aí eu coloco esses bichinhos, ó. Um cavalo, uma vaquinha, uma ovelha. E eu sempre coloco uns verdinhos por aqui. É porque não tá decorada 100% ainda não. Mas na medida que eu for botando as coisas... Aqui, ó, tem esse bonequinho. Feliz Natal, stop. Ho, ho, ho. Aí tem esse outro Papai Noel aqui, ó. Que as perninhas dele, ó, é de linha, tá vendo? Aquele tipo nalho. Aí vindo pra cá pro outro lado tem essa meinha que eu tô precisando criar vergonha e comprar uma meia. Ou fazer uma meia, porque essa aqui foi minha amiga que me deu. E aqui, gente, tem a simulação do fogo. Aqui tem aquelas madeirinhas. Aí eu coloco madeira aqui, ó, como uma fogueirinha mesmo. E coloco isso aqui no meio. Aí agora eu vou acender para vocês verem o efeito, tá? Olha aí, gente, se não é um efeito de fogo de verdade. Ó, como fica bonito. Agora, essas luzinhas aí, ó, não vai ficar aí não, que eu não vou deixar ligada não, que eu tenho medo. Vou me aproximar para vocês verem. Eu também, gente, coloco pisca-pisca aqui em cima, ó. Junto desse festão, fica tudo claro. Ó. Não parece fogo? É muito bonita essa lareira, eu gosto demais.